Oi, meus amores, voltei com mais um vídeo pra vocês e hoje eu tô aqui pra ensinar vocês a fazer essa caveira. O vídeo de hoje é super simples, é pra aquelas pessoas que pediram: cá, faz um vídeo sem látex, cá, faz um vídeo sem utilizar massinha. Então hoje a gente só vai usar coisinhas para colorir e vocês vão conseguir fazer essa caveira super bacana pro Halloween. A lente é opcional, tá? Se vocês não quiserem, não precisa colocar. Eu coloquei um casaco com capuz pra ficar mais interessante. Eu espero muito que vocês gostem, não dá tanto trabalho, só uns desenhozinhos mesmo e tá pronto pra curtir o Halloween. Muita gente me pediu caveira, também estão me pedindo caveira mexicana. Calma, gente, eu vou fazer. Se eu não fizer no Halloween, daqui pra frente os tutoriais de maquiagem artísticas vão continuar, então eu vou fazer pra vocês com certeza. De antemão, já queria pedir desculpas, que eu não tô quase conseguindo responder os comentários. Graças a Deus, vocês têm interagido muito aqui no canal, têm deixado muitos comentários, eu tô amando ler. Aos pouquinhos eu vou tentando colocar tudo em ordem, mas se demorar, por favor, vocês me desculpem, tá? Mas eu pretendo responder todos, tá bom? Espero muito que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostarem, já sabe, clica aqui embaixo em gostei pra mim, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, e deixa seu comentário, tá? Que tem muitos, mas eu amo ler. E cada comentário é muito especial pra mim, de verdade, tá bom? Espero que vocês gostem, chega de blá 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 pra gente começar a fazer essa caveira. Quer aprender? É só continuar assistindo o vídeo. Bom, meus amores, então bora começar essa maquiagem. Para começo de conversa, eu vou pintar o rosto todo. Eu não quis pintar aquele rosto todo de branco, muito branco, porque branco eu quero mais fazer os dentes e os sombreados. Então eu optei por misturar uma base bem mais clara que o meu tom de pele com pancake em creme, tá? Esse pancake aqui vocês encontram em loja de fantasia. Tá? Então vai ficar mais claro. Vocês vão ver que o rosto vai ficar branco, mas ele não vai ficar aquele branco como se tivesse pintado, sabe? Vocês vão entender o que eu tô falando. Mas vocês também podem usar color make, pode usar o que vocês quiserem pra pintar o rosto, tá? Então vou aplicar com um pincelzinho mesmo. Olha só, como vocês viram, misturando o pancake com a base, deu uma quebrada naquele brancão e ficou um branco mais tom de pele, assim, sabe? Eu acho que assim fica mais natural, fica melhor. Mas se você quiser pintar o rosto todo daquele brancão, pode também, tá? Agora eu vou pegar um lápis de maquiagem preto e vou marcar onde a gente vai pintar de preto. Então os olhos e vou fazer todo o desenho do rosto. Bom, depois de fazer todas as marcações, ó, o desenho que eu fiz é assim. Fiz os olhos, o nariz, aqui o ossinho aqui onde vai ficar os dentes, o maxilar todinho. Aqui também fiz um negocinho aqui. Agora eu vou colorir. Vocês podem também usar a color make, aquela em pastinha assim, ó. Mas o que acontece? Essa color make ela dura menos, por ela ser em pasta, você vai ter que vir selando com alguma sombra, alguma coisa. Então eu aconselho a usar esta color make aqui, que ela é como se fosse uma tinta guache, tá? Ó, ela é líquida e ela seca e fica opaca, é muito boa pra isso, tá? Vocês vão me perguntar se pode fazer com tinta guache comum. A tinta guache, gente, ela não foi feita pra pele, tá? Então pode ser que você venha a ter alergia e tal. A color make, ela é feita pro rosto mesmo, então não corre tanto risco de te dar alergia, tá? Mas se você quiser arriscar fazer com guache, pode ser que dê certo. Agora eu vou vir colorindo as partes que nós já marcamos aqui de preto. Música.
Bom, agora já com as partes pretas devidamente pintadas, ó. Pintei o pescoço e só deixei o meio pra gente fazer a garganta, tá? Agora eu vou vir com a Color Make branca e vou fazer os dentes e a garganta também, os ossinhos da garganta. Os dentes eu só vou traçar mesmo, depois a gente vai vir contornando de preto. Bom, agora já fiz os dentes e fiz a garganta também. Vou voltar com a Color Make preto, vou contornar os dentes e vou fazer uns tracinhos aqui entre esse branquinho da garganta. Com um pincelzinho bem fininho para contornar os dentes. Bom, agora já contornei os dentes, eu fiz tipo uma pontinha pra depois a gente fazer o sombreado e fiz a garganta também, tá? Eu esqueci de falar pra vocês, mas o olho eu selei com sombra preta aqui em cima pra não ficar marcando, porque já tava marcando e tava começando a sair. Então é bom você selar o olho com sombra preta, porque o olho a gente pisca muito, tá? Agora eu vou começar os sombreados. Pra fazer os sombreados dessa maquiagem, eu vou utilizar essa paletinha aqui, nesse tonzinho aqui, que é um tom de cinza, tá? E vou com um pincelzinho assim, vou começar a fazer os sombreados. E vou utilizar também o marrom e o preto. Os sombreados do rosto tá pronto, ó. Então eu fiz basicamente em volta, ó. E agora com o pincelzinho bem fininho, uma sombra preta, eu vou puxar uns tracinhos do dente pra baixo e pra cima. Vou colocar minha lente de contato e meu casaco e volto pra dar tchau pra vocês. Bom, meus amores, então foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do tutorial. Espero que tenha ficado simples de vocês entenderem. E espero que vocês tenham gostado também, porque só usou coisa pra colorir. Tá bom? Se você gostou, clica aqui embaixo em gostei pra mim. Deixa seu comentário aqui que eu adoro ler também, tá bom? Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo.